Revoltante. Já imaginou uma senhora de 81 anos que se mete numa confusão? Por quê? Porque tinha que salvar a sua filha. Os bandidos, eles entraram lá para, na verdade, pegar o genro. Os detalhes dessa reportagem eu te conto agora. As imagens de câmeras de monitoramento registraram a confusão. O carro preto passa duas vezes. O homem discute. São pelo menos 4 tiros. Em seguida, ele sai correndo, entra no veículo e desaparece. As marcas dos tiros ficaram no portão e no muro da casa da família. A idosa foi baleada, segundo testemunhas, para defender a filha. A confusão aconteceu aqui na Planta São Marcos, em São José dos Pinhais. A dona Ilka, de 81 anos, ela recebeu 2 tiros porque foi defender a filha. Um dos disparos acertou a barriga e o outro o pé. Segundo as informações, a filha dela estava com um namorado numa sorveteria aqui nas proximidades. Houve uma confusão na sorveteria. A filha e o namorado voltaram aqui para casa. Nessa hora, chegaram os atiradores, disparando na direção da residência. E a dona Ilka, infelizmente, foi a vítima. Aposentada em estado grave, foi levada para o hospital. O filho da vítima, que preferiu não ser identificado, disse que a mãe lutou com os atiradores. Estava sentada aqui na frente e a minha irmã tem um namorado, assim, a gente não conhece direito. E deu uma confusão, os caras queriam tomar a camiseta dele na lanchonete e ele foi fugir para cá. Diz que ele deu uma facada no cara. Daí eles correram para cá, ele foi se salvar aqui dentro e veio 2 carros para pegar ele para a fuga. Daí, quando eles saíram, encostou o carro para pegar ele, né? Os caras que queriam pegar ele. Daí a mãe foi na frente aqui e a minha irmã foi para sair fora e ele falou, não, se não pega, o cara nunca aqui, não tá aqui, vamos pegar você. Daí onde que a minha mãe se enfiou na frente e pegou no revólver. Pegou no revólver e ficaram lutando aqui, onde que disparou o revólver nela, né? Na rua onde a vítima mora, todos estão assustados e lamentaram o ocorrido. Ela não tinha nada a ver com confusão. Estava lá na casa, quietinha, sossegada no portão da casa, né? Diz que foi por causa de uma filha dela que está namorando um cara que brigaram aqui na esquina da sorveteria, né? Não acharam ele mais, né? Quiseram tirar a filha dela. Daí a velhinha estava na frente, né? Botou a mão para querer tirar a pistola dele e já tiraram ela. Como é que a dona Ilka é? Ela é uma pessoa querida aqui, amiga de todo mundo? Amiga de todo mundo. Uma mulher excelente, ela e o casarzinho de velho, né? Que mora ali e a filha mora no fundo, né? Todo mundo fica com medo com um troço desse aí, né? Com a gente que nem uma pessoa, a idade dela, né? Dá dó da coitada da velhinha. A aposentada passou por uma cirurgia e o estado de saúde é considerado grave. Ela deverá passar por uma nova cirurgia nas próximas horas. O delegado responsável pela investigação está analisando as imagens para tentar identificar o autor dos disparos. A nossa equipe de investigação foi até o local, está ali tentando identificar testemunhas e, muito importante, as imagens de câmera de segurança, que vão nos mostrar toda a movimentação dos suspeitos e identificar os autores do crime. Um carro foi apreendido pela polícia. Nas próximas horas, o pivô da confusão também deve prestar depoimento na delegacia de São José dos Pinhais. A polícia acredita que a confusão tem relação com um motoclube na cidade. O rapaz que seria o alvo fugiu do local, não compareceu à delegacia. Nós estamos tentando localizar esse jovem para ouvi-lo e tentar entender por qual motivo as pessoas gostariam de executá-lo. O que a família da aposentada espera é que ela se recupere no hospital e volte o quanto antes para casa. É uma mulher guerreira, uma mulher forte. Estava aí caída ali, sangrando, e as filhas em roda, quase desmaiando ali, e ela pedindo calma para as filhas, que ela estava de bem, estava de boa. Sua mãe, ela colocou a vida dela em risco para defender a filha. É, para salvar a filha, né? A gente pede a Deus que ela se salve também, né? Gente, infelizmente, nós recebemos agora no período da tarde a informação de que a dona Ilka, de 81 anos, faleceu no hospital. Vocês vejam, né, o que é a bandidagem, a criminalidade. Uma pessoa do bem vai se envolver numa confusão dessa e uma inocente perde a vida. Mais uma que perde a vida.